Que tem a satisfação de nos convidar e trazer a equipe ao Almir Câmara junto a essa festa tão importante, os maiores profissionais hoje do Brasil dentro dessa pista de rodeio. E mais uma vez, falar que o nosso companheiro Negão Terra Boa, com a grande capacidade que tem de convidar os maiores campeões de rodeio do nosso Brasil, que faz parte nesses pretos e dentro dessa arena. Muito obrigado, em nome do Almir Câmara, a todos vocês. Humberto, a Estância Piseiro. Alô, galera, quem tá feliz pode dar um grito aí. Vamos, palmas, vai. Vamos gritar. Vai para a volta no gol! Tô pulando, picando, palmas!